No vídeo de hoje, vamos falar os fatos psicológicos mais interessantes sobre as mulheres e a mente feminina. Por mais que cada mulher seja única, existem pontos em comum com a maioria das mulheres, e é isso que vamos desvendar. Então vamos mergulhar nos fatos psicológicos sobre as mulheres e descobrir mais sobre a complexidade da mente feminina. Olá, seja bem-vindo ao Desvenda Mente. Antes de continuar, o convido a deixar seu like, se inscrever no canal e ativar o sininho para não perder nada. Agora vamos aos fatos. A penetração profunda é desejada por boa parte das mulheres, porque ela consegue atingir o orgasmo através do colo do útero. As mulheres odeiam quando os caras dizem coisas pervertidas no momento errado. A melhor maneira de construir uma vida sexual saudável e satisfatória é ter uma conversa com seu parceiro ou parceira sobre como ela gosta de ser tocada, beijada, chupada e a posição de penetração preferida. A pesquisa descobriu que bons relacionamentos são tão importantes para uma vida longa quanto se exercitar. Na estimulação para mulheres mais jovens, desejo sexual e prazer vem de forma fácil e rápida. Se uma mulher deixa você colocar o dedo no ânus dela, significa que ela confia em você e quer fazer o ato anal com você. Acredite ou não, algumas pessoas têm medo de se apaixonar. A condição é chamada de filofobia e também está associada ao medo de compromisso ou relacionamento. As mulheres podem lubrificar após a menopausa. Muitas mulheres pensam que a lubrificação torna o sexo mais prazeroso e confortável, e também torna a vagina mais úmida durante a relação sexual. As mulheres não gostam de falar sacanagem tanto quanto os homens. Com sua parceira, se ela começar a chupar suas partes íntimas, é um sinal de que ela quer fazer você se sentir bem. Casais que se envolvem em relações sexuais durante a manhã tendem a viver mais. Pessoas que dormem de bruços com os braços acima da cama têm mais sonhos sexuais. Antes de ter relações, se uma mulher começar a se molhar no andar de baixo, significa que provavelmente será uma boa sessão de pegação. As pessoas mais quietas tendem a ter as mentes mais barulhentas. Pessoas que ficam acordadas até tarde da noite tendem a ser mais inteligentes do que as pessoas que vão para a cama cedo e levantam cedo. Se alguém não faz contato visual com você durante uma conversa, significa que eles estão entediados. Muitos estudos mostraram que, em média, as mulheres não conseguem manter nenhuma conversa secreta por mais de 48 horas. Ouvir seu nome quando ninguém está te chamando é, na verdade, um sinal de um cérebro saudável. Coração partido não é apenas uma metáfora romântica, mas um fenômeno real, que é um estresse emocional muito intenso que enfraquece seu coração. Se você se concentrar na vida positivamente, ele sempre ficará com aquela que tem uma mente fraca. A pior sensação do mundo é saber que você foi usado, ou que mentiu para alguém em quem você confiava. E você, conhecia algum desses fatos curiosos? Deixe nos comentários, e comente também qual desses mais te surpreendeu. Um grande abraço e até o próximo vídeo.